11 horas e 46 minutos. Vem cá comigo que eu tenho um recado pra você. Corre! InfoStory está aqui de novo e veio trazer um recado dessa vez. Não só pra você, um recado também para mim. É isso aí. Parabéns, parabéns, parabéns. Parabéns, parabéns, parabéns. É isso aí, Márcia. Parabéns. Ele não veio ontem, ele veio hoje especialmente para me desejar parabéns, porque na semana do aniversariante a gente é especial lá da InfoStory. É isso aí. Bom, a gente está te esperando lá na nossa loja, né? E hoje a gente veio falar aqui do nosso serviço exclusivo InfoStory, que é o RenovaTech. Como é que é esse serviço? Ó, o RenovaTech nada mais é que você levar aí seu notebook, videogame ou celular usado que você não quer mais e levar em uma de nossas lojas que eles valem desconto na compra de um novinho. De um novinho, tanto o celular, quanto o videogame, quanto o notebook. E ainda tem uma outra história, porque isso. Parece que o notebook novo valoriza o meu usado? Como é que é isso? Exatamente, essa você vai gostar e você de casa também vai adorar. É isso aí, pessoal, você leva seu notebook em qualquer uma de nossas lojas que ele vai ser avaliado e um dos notebooks que você escolher vai ter um bônus extra. Você escolhe e esse bônus vai complementar aí o valor do seu aparelho, ou seja, é um novo valorizando o usado. Nada de ficar o ano de 2020 com um notebook, celular ou videogame de 2019, ultrapassado ou coisa parecida. Corre lá na InfoStory. Obrigada, Erickson. Obrigado você. E um salve pra você aí de casa. Qualquer coisa, segue a gente aí nas redes sociais. O nosso arroba é o InfoStoreAM no Instagram. 11 horas e 40. Vai-te embora, Erickson. Até a próxima, tá? Tchau. Não bate muito forte essa porta, não. 11 horas e 48 minutos, você que tem do outro lado, vamos embora falar com a Bárbara Mitoso. A Bárbara que vai trazer informações pra gente sobre uma idosa que foi violentada, uma cena de terror, uma história macabra. Bárbara, traz as informações pra mim, que ela que tá com o delegado agora, vai conversar com o delegado. Conta direitinho essa história aí, afinal de contas, como é que foi, Bárbara Mitoso? Olá novamente, Márcia. Como prometido, a gente volta a falar sobre esse assunto agora com um pouco mais de detalhes, né? Porque a gente acompanhou a coletiva imprensa, inclusive, com o delegado Rodrigo Barreto, que é o titular da 4ª Seccional Oeste, e ele chegou a relatar aqui aquilo que a gente já tinha falado também no início com relação a essa senhora de 55 anos, que acabou sendo surpreendida por volta de 1 hora da manhã por um homem até então desconhecido que estava a esganando. Naquele momento, ela acabou ficando desacordada e aí quando ela recordou a consciência, ela inclusive achou que estava dormindo, tinha tido um pesadelo ou tinha tido um infarto, sei lá, alguma coisa. E ali naquele momento, porque quando ela acordou, ela inclusive estava toda dolorida e suja com fezes, né? O lençol dela, a cama dela estava toda suja de fezes. E aí, nesse momento, ela achou, e por achar que era um pesadelo, até então ela não tinha feito nada. Mas quando ela foi verificar, aí o delegado falou que, na verdade, foram subtraídos aí. Foi roubado o celular dela e uma quantia em dinheiro que estava dentro da bolsa. Aí foi quando ela se deu conta que realmente alguém tinha entrado na casa dela. E quando ela foi abrir a porta, ela viu que realmente estava arrombada também. Então aí, vários indícios de que realmente alguém tinha entrado na casa dela. Mas até então, Márcia, ela não tinha se dado conta, até porque ela estava desacordada, né? Ela não conseguiu sentir nada ali no momento em que estava acontecendo, mas até então ela não sabia que ela também havia sido estuprada. E só quando ela foi, na verdade ela veio até aqui, o 21º Distrito Integrado de Polícia, onde aqui ela fez o boletim de ocorrência e durante uma conversa, aí foi que realmente os policiais a orientaram a fazer esse exame de conjunção carnal por conta ali dos relatos dela mesma. E quando ela fez o exame, quando saiu esse resultado, na verdade, do exame, foi que constatou que realmente ela havia sofrido, aí ela havia sido estuprada também. Então, Márcia, a gente vai aqui acompanhar o delegado, falar com o delegado para saber mais detalhes com relação a essa ocorrência, como foi. Delegado, muito bom dia, seja bem-vindo ao programa agora. Delegado, como foi que vocês conseguiram chegar até o Fernando Henrique Cardoso, que é o suspeito de ter cometido esse crime? É esse crime que causa clamor, né, não só a sociedade, mas até nós que trabalhamos com isso no dia a dia, ele nos causou assim, muita impressão, porque a vítima apresentava muitos sinais de violência. Ela estava com a língua escura, porque ela foi esganada, ela perdeu os sentidos no local, ela identificou a pessoa no momento do crime.
ela tinha sinais no rosto de que foi violentada. Feito o exame de condição carnal e anal, foi comprovado que ela foi abusada sexualmente. E também ela sentiu falta dos seus pertences, como dinheiro e celular, que comprova o latrocínio tentado, além do estupro. E aí, como foi? Vocês conseguiram chegar até o suspeito, né, o Fernando Henrique Cardoso, de 26 anos, inclusive através de câmeras de segurança, imagens, né, de câmeras durante a investigação. Eu queria que você explicasse um pouco. No primeiro momento, a equipe apareceu ao local, recolheu objetos, pertences, com sinais, com sangue, algo que pudesse nos ajudar a identificar algum DNA. Depois foram pedidas imagens de várias residências da rua para fazer o caminho, né, reverso do crime, ver quem passou no horário, quem seria os suspeitos. E as imagens demonstram uma pessoa que está na rua e essa pessoa adentra na casa dela e por um período mais tarde a pessoa sai da casa e deixa cair ainda em objetos no chão. Essa pessoa estava com a camisa de um time de futebol, foi identificado essa pessoa. Depois descobriu onde ele poderia, onde ele frequentava. Foi constatado que no dia do fato ele ficou nesse local, dormiu nesse local até a tarde, deixou a camisa no local e pediu a camisa emprestada, justamente para dissimular, para não ser identificado. Então vários elementos apontam ele como autor. Ele nega a autoria, a vítima e uma testemunha dizem que a pessoa das imagens é ele. Ele assume que é ele nas imagens, mas diz que não é autor dos crimes. Ou seja, ele assume que ele realmente estava ali, passou para aquele momento, o rapaz das imagens, entrou na casa, mas não, diz que não cometeu crime algum, é exatamente isso. Mas há vários indícios que realmente colocam ele como um principal suspeito. Sim, a gente trabalha buscando informações, né? Buscando informações para que no futuro contribua dentro do processo e se chegue a provas para que seja o autor. Ele nega. Mas as imagens, né, são fundamentais para que ligue ele ao fato criminoso. Não só a vítima não reconhece no momento que ela perdeu o sentido, mas ele é a pessoa que mora próximo à casa dela, ele estava na cena do crime, ele saiu com os pertences da vítima, ele estava com a camisa, trocou a camisa. Tem detalhes que ligam ele ao crime e é algo que mais na frente as investigações continuam, porque a gente quer recuperar o aparelho celular, tem algumas coisas que a gente precisa desencadear e com certeza a parte do material genético, se provar, pode ajudar a gente e o advogado se dispôs a colher o material genético dele para fazer o comparativo, caso haja algum DNA que possa ser extraído de algum elemento no local, na cena do crime. Agora, delegado, ele já tem alguma passagem pela polícia? Ele já é contundente nessa situação? Não, processo criminal a gente pode dizer que ele não tem, inclusive processo sobre crimes sexuais. Não tem processo. Tá, ok, muito obrigada pelas suas informações, delegado, pela sua participação no programa agora. Olha só, Márcia, realmente, como você percebe, como a gente já havia falado, e o próprio delegado falou, é realmente uma história muito macabra, uma história que causa a gente realmente aí uma estranheza, né? Causa aí uma repulsa, né? Por conta de todos os detalhes desse crime. A gente vai continuar acompanhando, como o delegado falou agora, espera ainda alguns detalhes da investigação para que realmente possa comprovar de fato, apesar de ter já bastante indícios, mas precisa toda uma investigação para comprovar de fato que o Fernando Henrique Cardoso seja mesmo o autor desse crime. Volto com você. Obrigada, Bárbara Mitoso. É uma história repugnante por causa das características e de toda essa história, de todas as informações que você está trazendo para a gente e que o delegado vai ter que apurar e confirmar, afinal de contas, para poder encorpar bem esse inquérito policial para que esse homem seja condenado. Ele achou que tinha matado a mulher. Ele tinha certeza que ela estava morta. A sorte é que ela ressurgiu, né? Ela pegou fôlego de novo, mas ele tinha certeza. Porque se a língua dela estava roxa, e se por acaso as fezes, né, são dela, para você ter uma ideia do desespero, ela deve ter quase morrido. Mas graças a Deus que ela está viva para contar a história, e não foi dessa vez que esse infeliz aí acabou com a vida de mais uma mulher, não. 11 horas e 56 minutos, vamos para a denúncia da comunidade. Você que está acompanhando o programa, vamos para Tefé. Lá em Tefé, moradores falam, trazem para a gente a denúncia da rua Porangatu, que fica no bairro do Mutirão, e eles dizem que ela foi esquecida.
pelo poder público e pelos políticos. E dizem mais, lá os políticos só aparecem de 4 em 4 anos. Vou ser mais ousada. Eles devem aparecer de 2 em 2 anos. 11 horas e 56 minutos. Quem conta os detalhes é o Marcelo Macedo. Olá, Márcia, bom dia. O programa da comunidade veio conhecer de perto a realidade aqui da rua Porangatu, no bairro do Mutirão. Olha só, Márcia, como é que se encontra a rua Porangatu? Nós recebemos uma denúncia e nós estamos aqui para conferir e conversar com os moradores que aqui residem na rua Porangatu, Márcia. Há mais de 15 anos que o asfalto não passa por aqui. Eu estarei conversando com a dona Mara, ela que é comerciante, ela relatou para a gente que enfrenta muitas dificuldades, principalmente quando chove, não é isso, dona Mara? Principalmente quando chove, nossas dificuldades são muitas, porque alaga tudo a rua e está tudo esburacado, né? Como vocês estão vendo aqui, não tem condições mais de a gente está esquecido. Então queremos pedir ao poder público que venha aqui, venha olhar nessa rua, venha olhar por nós, não só de 4 em 4 anos, mas venha agora, venha ver nossa situação agora. Não queremos promessa, queremos que cumpram, né, o que prometem para nós. Então é isso, nós queremos melhorias, tá? É isso que nós queremos. Tá certo, muito obrigado, dona Mara, que é comerciante. Agora estarei conversando com o senhor Erivan. Ele que é morador aqui dessa residência, você pode conferir nas imagens. Ele disse pra gente que quando chove, alaga tudo, não é isso, senhor Erivan? Explica melhor pra gente. Aqui nós não temos boeira, não temos nada, meio fio, não temos nada. A rua, como você tá vendo, nós queremos um meio-fio aqui, um bueiro, para acabar com esse problema nosso. Senhor Ivan, vocês estão esquecidos, é isso? Esquecido. Tá aí, ó. Vê que tá a rua aí, ó. Para todo canto, pode ver para todo canto. Não tem nada, não tem nada. Há quanto tempo que o senhor mora aqui, senhor Ivan? É, uns 15 anos, 16 anos, isso aí. Tá aí o asfalto que jogaram aí, ó. E o que que o senhor pede por parte do poder público? Quero que ele venha, ó, dar uma olhada e faz o que eles prometem. 4 em 4 anos eles prometem, mas depois esquece a gente. É que não esquece aqui, que olhe por nós. Só que não esquece aí. Tá certo, senhor Ivan. Muito obrigado pela sua participação, Márcia. O programa da comunidade veio conferir e conhecer a realidade da rua Porangatu, aqui no bairro de Santa Teresa. Márcia, eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Marcelo Macedo. O problema é grande, o problema é enorme. O problema não é pequeno, não, lá na rua Porangatu. Você viu a condição da rua? Você viu a condição da rua? Rua toda esburacada, rua sem nenhuma condição para poder trazer qualidade de vida para as pessoas. Alô, prefeito de Tefé, vamos tentar fazer aí uma parceria com alguém, arrumar um asfalto para jogar aí nessa rua, porque a população está pedindo socorro. Então quem tem que socorrer é o prefeito. Vai ter eleição em outubro. Lembre-se disso, quando o senhor resolver aí virar as costas aí para a população, não enxergar quais são os problemas da sua cidade, porque é isso que a população está denunciando hoje aqui. São 11 horas e 59 minutos, você que é do outro lado, vem cá comigo, eu tenho um recado para você. Muda essa trilha sonora aí, Ricardo. Tá desmaiado, Ricardo, em cima dessa mesa? Vai, vem cá. Ei, você que tá aí do outro lado, presta atenção que eu tenho um recadinho da loja Variedade Salmo 91. Pra você que tá aí do outro lado, a Variedade Salmo 91 tá acontecendo até o dia 24 de fevereiro, em todas as unidades, um feirão bíblico. Uma série de produtos religiosos pra você iluminar seu caminho. Selecione aí o que você mais quer. E olha, eu separei alguns itens pra você conferir. Bíblia capa dura por R$ 26,99. Tem Bíblia de estudo, conselheira, R$ 129,99. A Bíblia da Mulher em couro branco, R$ 99,99. E a Bíblia do Pregador está R$ 102,99. Tem também a Bíblia do Semeador, R$ 39,99. Essa foi só uma pequena amostra do que a gente selecionou para você que está aí do outro lado, porque tem muitos outros produtos lá. É só conferir de perto em uma loja Salmo 91, mais próxima de você. Corre, tem loja espalhada pela cidade toda. Lembrando que o feirão bíblico Salmo 91 vai até o dia 24 de fevereiro, hein? Então não perde tempo, não. E na compra de qualquer produto religioso, você estoura um balão e pode ganhar até 20% de desconto. Feirão bíblico Variedade Salmo 91. Até aqui nos ajudou o Senhor. Um minutinho, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, obrigado pela audiência, participa com a gente também pelas nossas redes sociais e a gente vai lá para informações da BR-230. Um acidente na famosa Transamazônica assustou passageiros que viajavam de Porto Velho a Apuí. Quem conta os detalhes é Jackson Salvaterra.
É isso mesmo. Olá para você que acompanha o programa agora. O acidente foi no sul do Amazonas, exatamente na BR-230, no quilômetro 150. O ônibus que seguia de Porto Velho para Apuí tombou, assustando os passageiros que estavam dentro do veículo. Segundo informações repassadas pela empresa, os passageiros sofreram apenas ferimentos leves. Um outro ônibus foi enviado até o local para que desse suporte aos passageiros que seguissem viagem até o município de Apuí. Ainda segundo informações repassadas à nossa equipe, os passageiros receberam os primeiros atendimentos ainda no local e foram encaminhados ao hospital mais próximo, na comunidade de Matupi. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Jackson Salvaterra, pelo visto ali as causas do acidente ainda não foram levantadas, não foram apuradas, mas a gente aguarda aí qualquer outra informação que o Jackson Salvaterra, porventura, possa nos trazer. São 12h02, vamos lá, Samara Maciel, vamos voltar lá para o Fórum Ministro Eduardo Reis, que fica ali na André Araújo, onde está acontecendo nesse momento o julgamento do canoeiro. Samara Maciel, quais são as novidades que você traz para a gente? Então, Márcia, novamente bom dia para você que está acompanhando o programa agora. Então, a expectativa do juiz de ter essa sentença já pronta e já ter lido essa sentença meio-dia foi anulada. Provavelmente por volta de 3 horas da tarde é que esse resultado vai ser liberado aqui no julgamento, viu, Márcia? Nesse exato momento, os advogados do réu ainda estão sustentando a defesa. Vai ter um intervalo para almoço, por mais ou menos uns 40 minutos de intervalo. E em seguida tem ainda outro debate. Né, a técnica e réplica que vai acontecer aqui no Fórum Enoch Reis. E a partir disso é que vai ser lida a sentença, viu, Márcio? Nós vamos continuar acompanhando mais tarde no Jornal em Tempo, às 18h20. Nós vamos ter uma matéria dando o resultado de como foi esses 2 dias de julgamento do canoeiro. Obrigada, Samara Maciel, que está trazendo as informações. A defesa se manifesta, a acusação. Daí as duas partes têm que apresentar os fatos, ouvir testemunhas. Realmente demora para que tudo seja esclarecido para o corpo de jurados. Eles é que vão dizer se o Josias é inocente ou culpado. E aí o juiz é que faz a tão falada dosimetria da pena. O que é que significa isso? Faz o cálculo da pena. E até agora parece que ele está quintuplamente, não é isso? Qualificado, ou seja, é um crime que tem uma série de agravantes, o crime de homicídio que ele cometeu, que ele é acusado, tem uma série de agravantes. A mulher está também prestando, a mãe da criança também está prestando ali esclarecimentos. O fato é que as informações são divergentes, ninguém chegou a um consenso com relação à responsabilidade. Josias disse que foi uma fatalidade, o fato de ele ter jogado a criança, da criança ter caído na água. A mulher diz que ele jogou. Então é uma série de fatos que estão sendo apurados aí. Ah, deixa eu trazer uma informação para você que está aí do outro lado. A produção está me informando agora que a promotoria retirou da denúncia a acusação de tentativa de homicídio contra a mulher, a mãe da criança, essa que você está acompanhando aí nas imagens, tá? A promotoria achou que não, ele não cometeu uma tentativa de homicídio contra a mulher, não houve prova, não houve documentação comprobatória que justificasse a acusação, a manutenção de denúncia contra o Josias no que se refere à mulher. Ou seja, ele não cometeu nenhum tipo de crime, na opinião da promotoria, não cometeu nenhum tipo de crime contra a mulher com relação à tentativa de homicídio. Contra a criança, sim, ele segue o julgamento aí. Por volta de 3 horas da tarde, a Samara Maciel disse aqui na entrada dela que provavelmente vai ter um veredito. Nossas equipes vão acompanhar durante todo o dia e detalhes completos do julgamento do canoeiro você vai acompanhar às 6h15 da noite no Jornal em Tempo, com a Mariana Rocha apresentando. Fica ligado, você que tem do outro lado. 12h05, a qualquer momento a gente volta com outras informações, tá? A qualquer momento a gente volta com outras informações, não. E olha, deixa eu dizer para você uma coisa. Ontem nós trouxemos informações com relação à morte de uma menina, ela tinha mais ou menos ali 17 anos, 18 anos, uma jovem, dentro de um motel no centro da cidade. Então a polícia continua procurando o suspeito. É esse homem que você está acompanhando aí de blusa, de camisa azul e boné. Ele está encenando ali uma situação. Ó. Você vê que a data ali foi 16 de fevereiro. Segundo relatos, ele inventou um desespero para poder tirar a atenção da recepcionista e fugir.
e correr. A recepcionista ficou louca ali, ficou preocupada, louca não, né? Ela ficou ali assustada com aquela situação e ele abriu a porta e foi embora. Olha a situação, olha ali, ó. Ele encena ali um desespero, ó. Você tá vendo ali? Encena ali todo um acontecimento. A recepcionista não sabe o que foi que aconteceu e aí ele sai porta fora e simplesmente desapareceu. Se você sabe quem é esse homem, se você sabe ali pelos trejeitos, o rosto não está muito nítido, a gente percebe que não dá para verificar muito bem o nariz, os olhos, a boca, mas se você conhece esse homem pelos trejeitos, se você convive com ele, de repente sabe, esse aí é o fulano, eu tenho certeza que esse aí é o fulano, entregue-o para a polícia pelo número 181. Por quê? Porque ele é acusado, ele é suspeito de ter matado uma jovem dentro de um hotel no centro da cidade. Tá aí. Saiu porta fora, foi embora, a recepcionista deve ter providenciado nesse momento, chamar o dono do hotel, chamar a polícia, chamou o SAMU chegou a fazer um atendimento para a jovem, mas infelizmente ela morreu no local. Ou seja, se você sabe quem é esse homem entregue-o para a polícia. São 12 horas e 7 minutos, você que está acompanhando aqui o programa da comunidade, vamos saber o que está acontecendo na Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas? Vamos lá, roda para mim. O presidente da Assembleia, Josué Neto, comemorou o fato da economia do Amazonas ter crescido o dobro da média do restante do país em 2019. O dado é do Banco Central. A atividade econômica do estado teve média anual de 4,61%, na frente de São Paulo, que cresceu 2,75%. O parlamentar destacou a atuação do Coronel Menezes à frente da SUFRAMA. O resultado demonstra o vigor da atividade industrial da capital amazonense. O deputado Serafim Correia voltou a defender a transparência nos gastos da verba pública dos municípios do Amazonas. O crescimento dos recursos públicos dos municípios do interior do estado foram mostrados no painel eletrônico mais uma vez. Segundo ele, em 2019, as transferências subiram quase 11% e do Fundo de Desenvolvimento de Educação, o Fundeb, um pouco mais de 6%. Ele cobrou também que os prefeitos não podem reclamar da falta de verba, e sim prestar atenção em como esse dinheiro está sendo gasto. Minutos, olha quem voltou! Doutor Jaime Bechet, seja muito bem-vindo. Obrigado, Márcia. Daqui a pouco a gente tem Agora Consumidor? Sim, não perca o caso de hoje. E você que tem alguma reclamação, alguma denúncia, ligue pra cá pra produção também que a gente vai resolver seu caso. É, daqui a pouquinho depois do intervalo. Mas você que tem do outro lado vai curtir também um pouquinho mais do nosso talento da comunidade, a Duda Diniz, que tá aqui e vai cantar uma música especial pra você. Vamos pro intervalo, daqui a pouco a gente volta, não sai daí não. Segui minha vida até ela começar a seguir a dela. E do meio pro final eu só ia pra onde ela tá. Cada beijo no rosto que eu trago, cada vez eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhar. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, coisa nenhuma. Implorei pra voltar. Não me manda embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. E do meio pro final, eu só ia pra onde ela tá. Cada beijo no rosto que eu trago, cada vez eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme